verdade. Puta que pariu, isso que é bizarro de verdade. E as novinhas jogando a rabeta, e os moleques jogando free fire. E as novinhas jogando a rabeta. Fala galera, beleza? Aqui mais um vídeo, bom, galera, hoje eu tô aqui pro canal. Galera, tô jogando aqui a primeira vez no mapa Purgatório, galera. Esse é um novo mapa aí do Free Fire. Começou aqui o avião, mano, tá muito bem feito, velho. Mas como entrar aqui por cima? Ah, não, não tem. Tem sim, mano, porque eu não caí lá em cima? Tá, bora pegar uma arma aqui, rapidão, antes que a gente morra. Beleza, opa. Achei medkit. Não é ruim, mas também não é o que eu quero. Eu quero uma arma, me dá uma arma, jogo. Obrigado, jogo. Agora sim, galera. Agora sim, clã. Beleza, vamos subir aqui em cima. As casinhas tá muito bem feita. Beleza, agora tem uma 12. Deixa eu ver aqui, munição. Ah, munição pra 12. Opa, capa 2. Deixa eu ver o que mais. Não dá pra me pegar, preciso de uma mochila. Aqui dentro é bom dar de 12, velho. Deixa eu ver aqui. Se eu achar uma mochila, eu preciso muito de uma mochila, velho. Olha quanta coisa eu tô perdendo aqui. Tem muito loot, pena que não tem mochila, velho, pra pegar os loot. Não tem um botão de pular aqui, não sei porquê. Caímos aqui, vamos pra cá. Pra essa outra casa aqui, mano. Pegar isso. Queria muito uma mochila, muito mesmo. Olha aí, tá bem feitinho, velho. Tá muito bem feito. Não tô vendo ninguém, galera. Acho que essas casas aqui deve ter gente, velho. Caiu um monte de gente pra cá, mano. Que pariu. Puta que pariu. Opa, mochila 2. Interessante. Começando a ficar interessante. Medkit. Mais medkit. Munição pra 12. Sniper. Deixa eu subir lá em cima. Se tiver alguém, já fuzila. Não tem ninguém, galera. Deixa eu ver aqui, munição de AR. Deixa eu ver se tem alguém aqui embaixo. Não, tem só a mochila 2 ali, achei que era alguém. Mano, eu achei que ia cair muita gente aqui. E acabou não caindo quase, acabou não caindo ninguém, né? Que eu ainda não achei ninguém no jogo. Puta que pariu. Pula, vou tomar dano. Corre. Bora dar mais uma luteada. Pegar mais munição. Subir aqui em cima. Mais medkit. 4 medkit, tá GG. Não precisa de mais. Mas seria exagero. Opa, tem cara vindo aqui. Cara ali, ó. Bora rushar nele. Bora rushar, bora rushar. Bora rushar, bora rushar. Ah, viado. Ah, me matou, velho. Que cuzão, também tava de 12 colete melhor que o meu, velho. Mas, bom, galera, basicamente, esse é o mapa, mano. Eu curti o mapa. Eu curti a construção do mapa. Curti tudo nele, velho. Essa é a segunda partida que eu tô jogando. Queria jogar as primeiras impressões com vocês. Mas, se vocês querem que eu traga mais vídeo aí nesse mapa, mano, deixa o like, favorito, comentário. Tamo junto, galera. Até o próximo vídeo. Se inscreve aí. Valeu, falou e fui.